Tudo bom, pessoal? Hoje vamos começar a nossa videoaula dando continuidade à aula passada. Sim, pessoal, na aula passada nós aprendemos sobre o alfabeto em Libras, certo? Conseguiram memorizar em casa? Bom, deixa um comentário embaixo. E hoje nós vamos aprender sobre os numerais. Sim, dando continuidade, hoje é a videoaula número 2 do curso de Libras. E hoje é bem mais fácil que a aula retrasada, a aula anterior. Porém, bom, eu vou explicar detalhadamente para vocês. Tudo bem, pessoal? Hoje não vou ficar falando muito, não. Vou jamais chegar ao ponto mesmo, não vou ficar enrolando muito. Então, vamos começar já a aula rapidamente aí. E qualquer dúvida, depois vocês podem mandar uma mensagem, eu vou estar respondendo. Acesse o site aí da página da SP24 Horas no Facebook. E eu estou lá para esclarecer suas dúvidas, até aqui mesmo no canal do YouTube. Tudo bem, galera? Certo? Então vamos começar a aula hoje. Vamos falar sobre numerais em Libras, ok? Para começar, o número 1 em Libras, nós fazemos o número 1 desse modo. Esse é o número 1, ok? Existem outros modos de fazer o número 1. Por exemplo, eu já vi em livros fazer o número 1 assim. Assim, o número 1 assim, o 2, o 3, o 4, o 5 em diante. Mas eu vou começar igual eu falei para vocês. Vou repetir novamente, esse é o número 1 em Libras, tá? Lembrando, a palma da mão tem que estar virada para você, né? No caso das letras do alfabeto, a palma da mão tem que estar virada para a pessoa que você está conversando, ok? No caso das letras. No caso dos numerais, palma da mão virada para você, ó. Número 1. Novamente, número 2, número 3, 4, agora é uma modificação, tá? Número 5, é o único que dá uma virada, ok? Para a pessoa que você está falando, esse é o número 5, tá? Número 6, número 6, tá. Número 7, número 8, é como se fosse o S, só que ele vai dar aquela sacolejadinha. Número 8, tá. Número 9, e o 10 é fácil, tá, pessoal? Vou ensinar duas maneiras para vocês aprenderem o número 10. Você pode fazer o número 1 e com certeza o 10. 1 e 0, 10. Ou fazer assim, ó. Ó. Reparem, ó. O 1 em cima e embaixo, ó, fechando, dá o 0 também. Muitas pessoas. Geralmente, como o surdo nativo mesmo, ele usa assim para fazer o número 10. Mas 1 mais 0, 10. 11. 1 mais 2, 12. 1 e 3, 13. 1 e 4, 14. E 1 e 15. 1 e 6, 16. 1 e o 7, 17. O 1 e o 8, 18. O 1 e o 9, 19. 2 e 0, 20. 20, 21, 22, 23, tá? Assim sucessivamente. O 30, ó, 3, o 0. Aí se você quiser fazer 31, 32, dando continuidade, tá? O 40, ó, 4 e 0. O 50, ó, 5 e 0. 60, 3 e 0. 70, tá, 7 e 0. 80, 9 e 0. 90. O 100 você vai fazer 1 e mais duas bolinhas, ó. 1 e duas bolinhas, ou 1 e faz assim, tá? 1, assim, 100. Aí você vai seguir nessa ordem, é 1 mais 1 e 0, 110, 1, 2, 0, 120, 1, 3, 0, 130, pessoal. É extremamente fácil, acho que vocês não vão ter dificuldade alguma, tá? Depois eu vou ensinar para vocês o 1.000, 10.000, 100.000, até 1.000.000, depois 1.000.000, em diante, mas é mais pra frente, tá, pessoal? Então hoje a ideia é chegar até o 100 e 200 também você vai fazer um 2 e mais 2, 0, ou você faz o 2 e
assim, tá? Dá para entender que é 200. 300, 300, 400, assim diferente. A ideia era para chegar até os 100, mas como é fácil a parte dos numerais, você vai ter dificuldade, então, e fica, passei do ensinei um número mais, né? Ensinei até 400, aí você vai fazer 500, 600 e assim por diante, tá? Depois o número 1000 eu vou ensinar para vocês, 1000, 10 mil, 100 mil, 1 milhão e assim por diante. Bom, pessoal, hoje foi só sobre os numerais. Tá? Próxima aula eu vou estar começando a ensinar vocês as saudações, os cumprimentos do dia a dia, do cotidiano, tá? Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Curtam, dão like aí, compartilhem o vídeo e se inscrevam no canal. E é por hoje é só. E muito obrigado, galera. Espero que vocês continuem curtindo o canal, que vamos tratar sobre também outros temas, sobre turismo, obviamente, que é o foco do canal, unboxing sobre nossos produtos que compramos na internet. Porém, hoje estou focando no curso de milhas, ok, galera? Então, até mais aí, até a próxima aula aí, galera. Falou, até mais, pessoal.